Olha só, previsões da roça, hein? Vamos, fazendeiro Lucas, vamos botar o alvo aqui, ó. Vocês podem ir opinando aqui no chat que a Gabi e a Deza vão ler. É, Lucas bota Jenny, né? Isso. Fato, já cravou. Casa, vai em quem? Chat, casa vai em quem? Bárbara, chat. Agora tá confuso, né? Eu falo, Bárbara, chat vai em quem? É, a casa, ó, vai Black vai quem? Você acha? Black deve na... Eles estavam falando sobre a possibilidade de ir no Tonzão, né? De pra tentar novo? Juntar o pôr do sol. E Nádia? Sander. E também, só que aí tem o poder do Sander de anular votos, né? Ah, o Sander pode anular 4 votos, isso. Né? Então, nossa, é isso que a gente tem que pensar agora pra poder... É. E o outro poder a gente não sabe. O que o chat tá falando aí de casa? Quem vota? Cali. Cali? Pela casa? Cali? Mas acabou de voltar Fu da roça, também, gente. Também colocaram. É, a chance... Cali, ela foi 2 vezes seguidas. Ah, Marta Fu. E no caso, se a Cali for também, Nádia, até essa briga do Lucas ali na cozinha, que foi na frente dos crias, pode fazer com que os crias votem na Cali, né? É, então foi o Tomzão ou o Sander, pelo que estavam falando ontem. Então, ó, Cali vai tomar um alvo e Tomzão. E o Sander, ele tiraria os 4 votos de qualquer um dos crias, então. Também, né? É. Sander também? Não, acho que não, porque ele anulou os 4 votos. Né? Então... Gente, eu vi um vídeo que é o Sander conhecendo a Baia pela primeira vez em um mês. Ah, gente, fora Sander, chega. Paciência tem limite. É, bom, aí, Baia, quem tá na Baia? Black, Jenny, Márcia Fu e Shai. É. Shai. Bom, se a Jenny já for indicada por ele, vai sobrar Black, Shai e Márcia Fu. Se a Kali for a mais votada, ela puxa Márcia, Black ou Shai? Márcia, né? É. Ih, Márcia. É? Acho que sim. Ou Shai? Não, acho que ela não puxa o Shai. É, acho que ela puxa a Márcia. Aí resta um. Começar a restar um, Márcia deve ir na Nádia. Nádia salva... É que não dá pra saber quem a Nádia salva. É sempre uma surpresa. Ah, vamos bater o olho aqui e ver quem que tá com cara de roça. Cara que vai pra roça essa semana. Pior que Tomzão tá com cara. Tomzão? Eu tô achando que Lili tá com cara de roça, hein? Também acho. Será que ela sobra? Posso falar? Pode. Alícia? Eu acho. Rapaz, tá todo mundo com alvo aqui, ó. Ligou com uma galera. Todo mundo com alvo. É porque as últimas semanas a gente tentou prever e os poderes mudaram tudo. Com tudo. Exato. A primeira pessoa que vota tá tendo um poder muito forte, né? Porque a galera vai e vai somando voto depois. Ó, então aparentemente temos Kali, Jenny, Alícia, Tomzão, Márcia Fu e Lili, que a gente colocou aqui como riscos de... Eu acho que tem mais chance a Alícia mesmo do que a Lili. Pode ser, vocês concordam com a gente? Ó, Nádia vai pela casa, mandou o Arthur Sávio. Até por. É que a gente tem a impressão de que a Nádia já foi pra roça, né? Mas foi cancelada. É. Então ela. Ah, Nádia salva o André. Marcia Fu vai ficar com ciúme, hein? Olha, que. Aí, então... Será que temos um novo alemão, Fanny e Sirico, Marcia Fu? Nossa, Nádia, por favor. E... Aí o André jogaria pra o pôr do sol, né? Mas depois que o Ademi falou, eu fiquei pensando, ele não vai ficar com ninguém. O André? Por causa da Daniela. É, pode ser, pode ser. Olha só, Simeone foi a última eliminada, vai estar aqui com a gente na sexta-feira no Self-Service. E você que é membro, você pode mandar a sua pergunta, que só você pode fazer e só você vai assistir. Lá na nossa comunidade de membro, você tem emoji exclusivo, você tem acesso a conteúdo que só vocês têm. Vocês têm presença garantida no nosso churrasco, que teremos presença ilustre, que inclusive que Bárbara vai estar ano. E quem sai, os eliminados, eles aqui, quando acabam o programa, eles respondem as perguntas que vocês fizeram. Então, se você já tiver aquela pergunta para a Simeone que não foi feita ainda, ou que você quer ver ela responder, depois de estar aqui fora, ter acesso ao celular, você tem que ser membro, se torna membro, é super fácil, vai na nossa página inicial e manda a sua pergunta. Laranjinha, Natália e Cariúcha e Raquel Xerazade já estiveram aqui respondendo. Dá uma olhada na pergunta de vocês, o que, que eles responderam. E aí, galera, sou o Laranjinha. Estou aqui para responder todas as perguntas que vocês mandaram aí no chat. Tamo junto. Segura! Se você voltasse agora, não tem escolha, quem você colocaria imediatamente na roça? Imediatamente? Caraca, Simeone. Por quê? Cobrinha, né? Aí eu ganho moral com o público. O que ela achou da eliminação do Laranja e o que ela viu sobre a participação dela no programa? Quando eu saí, a primeira pessoa que eu disse que ia sair depois era a Laranjinha, então já era esperado, eu já sabia que ele ia sair. Se você pegaria mais alguém se o Yuri não tivesse na sede? Se o Yuri não existisse? Não ficaria com ninguém dali. Se ele acha que alguém dos crias chega na final,
para chegar o mais longe possível. Eu acredito que o WL seja nossa melhor opção ali para chegar numa final. Sua torcida está para quem agora? Pro André. Pro Lucas também, mas mais pro André. Cari Bruxa, o meu ranço de você ficou no jogo. Você participaria de outro reality de novo um dia? Ai, gente, eu não sei, porque o confinamento deixa a gente muito louca, muito desnorteada da cabeça. O pré-confinamento, que é antes de entrar, que a gente fica um bom tempo confinada. A não ser que se fosse assim, reality casal, porque aí eu ia só transar e não ia me deixar estressada. Beijos! Ó, vocês viram aqui perguntas que vocês fizeram sem filtro, sem nada. Inclusive, temos Raquel Sherazade. Amanhã vai ser postado perguntas que ela não respondeu em nenhum lugar ainda. Então, você pode conferir, Raquel, e já mandar a sua para Simeone no post que tá lá. Certo, Bárbara Sarinho? Certo.